Fala galera, vamos aí com o pós-jogo Flamengo e Grêmio, Grêmio e Flamengo. Vou dizer uma coisa aqui para vocês, para mim, decepcionante. Decepcionante. Olha só, eu tô ganhando o jogo por 2 a 0 de um adversário que luta contra a zona do rebaixamento, com um jogador a mais. E o nosso treinador, gremista que só, simplesmente recua o time. Recua o time. Vamos estar conversando sobre isso tudo. Você que está chegando aí, se inscreve no canal, aciona o sino, amassa o like, beleza? O negócio é o seguinte, gente. Eu entendo que o Renato Gaúcho é ídolo do Grêmio. Ganhou Libertadores como jogador, como Mundial, ganhou Libertadores como treinador pelo Grêmio. Mas o que ele fez hoje, pra mim, independentemente, já tem final de Libertadores, irmão, eu vou falar. Porque pra mim, independente se o Flamengo for campeão ou não da Libertadores, o seu Renato Gaúcho tem que ir embora do Flamengo. Ele não tem capacidade pra dirigir esse time do Flamengo. Não tem. Aliás, esse time reserva que estava em campo hoje custa mais de 200 milhões. Só o Kennedy, acho que é uns 60 milhões que ele custa. Fora que entrou o Arrascaeta, entrou o Pedro. Então, dois fuzil em campo e o Flamengo, né? Graças ao seu treinador, deixa escapar o empate, né? Uma coisa assim inacreditável. Mas, enfim, vamos seguir aqui o raciocínio. Eu tô vencendo o meu adversário. Desesperado, brigando para não cair para a Série B. Por 2 a 0, dentro da casa do adversário, sem torcida, com um jogador a mais. O que que um técnico que quer ganhar o jogo faz? Vamos controlar o jogo. As brechas que eles darem, a gente sai em contra-ataque. Mas não. Ele não recuou, ele afundou o time do Flamengo dentro da defesa, gente. Ele afundou. Ele fez a mesma coisa quando tava 2 a 0 Flamengo pra cima do Atlético Paranaense. Ele fez a mesma, botou Pires da Mota que não jogava. Por que que ele tira o Gustavo Henrique e bota Bruno Viana, gente? Por quê? E outra coisa. Pra mim, o Renato ele pode ser o ídolo que for pro Grêmio. O Flamengo faz um gol, ele faz uma cara que parece que ele ficou triste porque o Flamengo... Uma coisa é você não comemorar gol. Você vai lá, né, ó, beleza, gol, fiz o gol. Agora, o técnico, o teu time faz um gol e faz uma cara de bunda. Ah, em respeito à torcida do Grêmio, ele ficou triste que o Flamengo fez o gol. E o respeito à torcida do Flamengo? A quem paga ele? A quem tá assistindo? A quem tá torcendo? Cadê o respeito? Não teve respeito. E justamente depois daquelas caras e bocas que ele fez quando o Flamengo abriu 2 a 0, foi justamente quando o Grêmio começou... Ah, gente, eu não aceito isso, gente. Vocês podem me xingar. Ah, Pedrão, você é modinho. Eu sou modinho cacete, meu parceiro. Eu sou Flamengo pra cacete, não aturo pessoas que fazem mal pro Flamengo comandando o Flamengo. O Renato Gaúcho hoje, ele faz mal para o Flamengo. Pode ser campeão da Libertadores, vai ser campeão da Libertadores. Já 25, quinta-feira, estamos indo todo mundo aí para Montevidéu, torcer pelo Flamengo, apoiar, ficar rouco pelo Flamengo. Vai ser campeão da Libertadores, né? Tenho fé, tranquilidade que o Flamengo vai ser campeão da Libertadores. Mas independentemente de ser campeão ou não, de ser goleado 5x0, 1x0 o Flamengo, independentemente disso, a diretoria do Flamengo tem que ter a maturidade e a cabeça no lugar para demitir o Renato Gaúcho. Demitir não, se quer renovar o contrato dele pro próximo ano, tá? Porque o que aconteceu hoje, tudo bem. Ah, Pedro, era o time reserva, mas a partir do momento que você... Se o Flamengo empata em 0x0, empata... O Flamengo tava fazendo um bom jogo, gente. O Flamengo tava fazendo um bom jogo. Se o Flamengo empata em 0x0, se o Flamengo empata em 1x1, ali agora, você vencer de 2x0
com um jogador a mais, o adversário desesperado, sem torcida no estádio, né? É de cair na bunda, gente. De verdade. É decepcionante uma situação dessa. E eu não vou passar pano, ah, porque tá na final da Libertadores, tudo bem, a gente tá vivendo tudo esse clima e tal. Mas eu não vou passar pano pra isso. Não vou, não aceito isso. Você vencer por 2-0 e afundar o time. Aí vai ter torcedor que vai falar, ah, ele fez isso porque quis ajudar o Grêmio. E eu não posso discordar desse torcedor. Eu não posso discordar desse torcedor, porque pareceu que foi isso. Pareceu que foi isso. Pô, a gente tá vendo um bom jogo, os atletas empenhados, tirando o Vitor Gabriel, porque o Vitor Gabriel, meus amigos, olha, sinceramente, espero que esse tenha sido o último jogo do Vitor Gabriel com a camisa do Flamengo, com todo respeito ao profissional, porque não tem a menor condição de ser reserva do reserva do reserva do reserva do Flamengo. É muito abaixo. O Flamengo no primeiro tempo, sobretudo no primeiro tempo, jogou com menos um. Com menos um, velho. O Vitor Gabriel é uma parede que a bola bate nele e rebate, não tem domínio, não tem nada, não tem conhecimento nenhum da pelota. Não tem condição de Vitor Gabriel jogar mais no Flamengo, gente. Não tem. Empresta, vende, não sei. Tem que dar um jeito nisso aí. Entra o Pedro, jogo mudo. Aliás, o Arrascaeta, cara, é inacreditável a falta que ele faz ao Flamengo. Quando ele tá em campo, é uma diferença abissal, monstra, absurda que a gente tem dentro de campo. O Uruguai joga pra cacete e vai estar na final da Copa Libertadores da América. Entrou hoje, ganhou mais alguns minutos ali. Rodinei hoje também acho que não fez uma má partida. Agora, René não dá. René não dá. O René não dá sequência a nenhuma jogada. Não existe nem mais aquele argumento de que... Ah, porque... O Rodinei errou na defesa do gol do Grêmio. Errou duas vezes, que as duas jogadas lá começaram do lado dele. E pra mim o Léo Pereira erra, deixa o Borja passar na frente e faz o gol, né? E o Bruno Viana tá dando condição. O Léo Pereira tá tentando fazer um esforço para deixar o Borja impedido e o Bruno Viana tá no mundo da lua, né? Ainda há quem diga que o Flamengo cogita renovar com ele, porque aí se vencer a Libertadores, tem um Mundial em fevereiro, não teria tempo. Cacete! Vai renovar com o Bruno Viana na casa do cacete. Não tem condição o Bruno Viana no Flamengo. Teve um lance que ele foi adiantar a bola ali. Cara... Aí o Renato pega o pior zagueiro e bota em campo, sabe? São umas coisas assim que não dá pra entender. O Gustavo Henrique sequer vai ser titular na final da Libertadores. Aconteceu alguma coisa, Gustavo? Me explica aí, gente. Comenta aí. Ele bota o pior zagueiro do elenco. O Gustavo Henrique não é lá, esse jogo, mas o Bruno Viana é muito pior, gente. Muito pior. E aí você tem mais um bom jogo do garoto, do João Gomes, que desarma, que tá melhorando o passe, né? Tá se tornando um meio campo de verdade ali dentro da meia cancha. Tá se tornando um meio campo de verdade, porque meio campo tem que saber passar, né? Ah, é meio campo marcador. Ele rouba, mas rouba pra quê? Pra entregar pro adversário? Não. Não é o Willian. Ele tem mais qualidade que o Willian. Joga bem. E tá evoluindo. Thiago Maia ali, né? Fez um bom jogo também. Não vou dizer que foi um jogo terrível do Thiago Maia. Você tem o Hugo, que é um bom goleiro, mas, cara, o goleiro hoje em dia ele tem que saber jogar minimamente com o pé, não é possível. Umas duas, três bolas ele dá pro ataque do Grêmio, não só em tiro de meta, Pedro, né? Também ele dá um porradão, mas às vezes ele vai tentar dar o pancadão pra frente, dar o chutão pra frente, ele chuta pra, na meia altura e joga a bola no jogador do Grêmio. Não dá pra entender isso. Tem que melhorar. Tem que melhorar. Aí você tem um bom jogo do Vitinho hoje, que marcou 2 gols, né? O Atlético, né, tava perdendo. Pô, empatou até, né? Tá rolando o jogo do Atlético ainda. O Atlético empatou 2-2, mas em certo momento tava perdendo. Se o Atlético perde, o Flamengo vence. São 5 pontos de vantagem apenas, né? O Flamengo vai na volta, pega o Ceará. O Atlético tem jogos difíceis, tudo bem. Ah, você é sonhador, Pedro, sou. Mas o Flamengo não pode, gente.
mesmo com time reserva, que vale mais de 200 milhões, que o seu Renato adora falar de milhões, né? Não pode, vencendo por 2 a 0 com um jogador a mais, sem torcida na casa do adversário, né? Um time desesperado contra o rebaixamento, o Flamengo protagoniza essa vergonha, e o treinador com o time vencendo, não é não comemorar. Não comemorar, beleza. No máximo, bate a palminha. Ele ficou puto que o Flamengo fez o gol. Eu não aceito isso, cara. Não aceito isso. Ele ficou puto. O Flamengo fez o gol, ele ficou puto. Não dá pra... Não aceito. Eu, como rubro, eu me senti desrespeitado com o negócio desse. E aí ele fica puto, bota Pires, Bruno Viana, e o time do Grêmio empata o jogo. E aí? O que vocês querem que eu pense dessa porra? Tô puto, cara. Olha, sei que tá na final, tem um clima, mas nesse momento eu tô puto. O Flamengo tinha que ter vencido, enfim. É isso, gente. Se inscreve, aciona o sino, amassa o like. Beijão. Saudações brasileiras.